Não sei dele não. A minha faça dele é de não, eu não sabia, não sei não. Aí, preto, L7. Ele gosta muito do funk, ele, mano. Funk e pagode. E ele pagode e funk também. Thiaguinho e L7. A gente se parece um pouco, assim, com o gosto das músicas. Ele é dançarino, então é fácil. Ele ia ser o dançarino da minha banda. Porque tá o tempo todo a dançar. Todo dia dança, moleque. Ele tem o... Tem o gingado. E aqui o meu é dançarino e cantor. Mas tá mais pra cantor. Mais cantor que dançarino. Canto bem, canto bem. Vem jogando a raba, eu vou fazer tremer as pernas. Chupa muito sorvete. Chupa muito sorvete. O dele é toda hora gosta de brincar. Toda hora quer brincadeira, esse cara. Não me deixa em paz. A dele é gosta muito de brincar. Lasanha. E churrasco não tem quem não gosta, né? Churrasquinho, essa foi, né? Essa foi fácil, essa pergunta. Brasileiro, né? Melhor do mundo. Pá, na casa do nosso amigo William José, churrasco todo domingo é... Ah, eu vou na comida simples. Arroz, feijão e ovo, né? Não vou complicar, né? Porque às vezes o cara não cozinha bem. Então arroz, feijãozinho, ovinho frito... Facinho, né? Eu vou no estrogonofe. Eu dei, ó. Ele é cozinheiro. Vou tentar esse. Neymar. É verdade. Acho que não tem ninguém que não gosta do Neymar, né, meu? Todo mundo gosta dele. Esse aqui, o meu, eu chutei, mas não sei se é verdade. Errou. Quando eu era 12, 10 anos, assim, eu gostava muito do Lúcio, que jogou, foi o zagueiro da seleção brasileira e tudo. Então ele era meu... Mas também gosto do Puyol, do Sérgio Ramos. Eu ia botar isso, eu sou no isso, mano. Mas tá bom, ele errou uma, eu não errei nenhuma.